Olá, eu sou a Maia Andrade e vou te ajudar, te orientar com essa meditação guiada para que você possa se conectar, se encontrar com a sua centelha divina, o seu eu superior, a divindade que habita dentro de você. A centelha divina é a parte de Deus em você. É a sua verdadeira identidade. É quem você verdadeiramente é. A centelha divina é puro amor. A centelha divina é gratidão, alegria, cuidado, carinho, abundância, afeição. A centelha divina é Deus em você. A centelha divina te ama e ela não vê nenhum defeito em você. A centelha divina está muito, muito ansiosa para se comunicar com você, para poder, junto com você, em alinhamento vibracional, construir uma nova história na sua vida. A centelha divina está sempre falando conosco, todos os dias. Mas o que acontece é que nós não conseguimos ouvir, porque estamos com a mente muito ocupada, muito barulho na nossa mente e à nossa volta. E a voz da centelha fica lá no fundo, bem no secreto, no íntimo do seu ser. Basta você silenciar a mente, tirar as barreiras que você ouvirá. Para começar a nossa meditação guiada, eu vou pedir que você sente ou deite relaxadamente, numa posição muito confortável. Agora eu peço que você faça um pequeno exercício de respiração comigo. Você vai puxar o ar profundamente, prender e contar até três. E então, soltar lentamente. Vamos fazer isso mais três vezes. Puxa o ar profundamente, prende, conta até três, solta devagar. Puxa o ar profundamente, prende, conta até três, solta devagar. Mais uma vez. Puxa o ar profundamente, prende, conta até três, solta devagar. Nesse momento você já deve estar mais relaxado. Continua respirando normalmente, deixando o ar entrar e sair naturalmente e lentamente. Isso. Tenta simplesmente esvaziar a mente. Imagina um pequeno ponto de luz branca. Isso, um pequeno ponto de luz branca bem em frente de você. Começa a manter o seu foco nesse ponto de luz branca. Isso, respira e mantenha o foco no ponto de luz branca. Mais um pouco. Agora
perceba que esse ponto de luz branca está crescendo, se expandindo, e a luz está ficando muito mais forte, muito mais intensa. Essa luz está crescendo, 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 crescendo. Agora ela cresceu tanto que ela envolveu você. Está toda ao redor de você. Você está como numa bola de luz. Isso. Uma bola de luz branca. Essa luz branca é o cuidado da sua centelha com você. É o abraço da sua centelha com você. Essa luz branca está te purificando, te limpando, limpando suas memórias. Você é merecedor. Você pode se conectar com a centelha. É natural que você se conecte com a centelha. É a sua verdadeira essência. É a sua natureza se conectar com a centelha. A centelha quer se conectar com você. Sim. Ela quer se conectar com você. Você está limpo. Você está perdoado. Você é digno. Agora, imagine que dentro dessa bola de luz branca, você está voando. Essa bola começa a te elevar. Você está voando, está subindo, subindo, subindo. Subindo, subindo, subindo. Subindo mais e mais. Você já vê o telhado da sua casa. Você já vê o seu bairro. Você está vendo as luzes da cidade lá embaixo. Os prédios, as casas, os carros, as pessoas andando. Você está subindo mais e mais. E você começa a perceber que as nuvens estão passando em volta de você. E você continua subindo. Subindo, subindo, subindo. Você vê lá de cima toda a faixa territorial do seu país. Continua subindo, subindo, subindo. Agora você está vendo o planeta Terra. Lá embaixo, tão pequenino e tão bonito. Você olha para cima e vê que algo, uma película que parece um vidro. E você vai se aproximando desse vidro e passa por ele, através dele, naturalmente. Agora você está no plano superior, aonde a sua centelha divina está. No plano superior, aonde tudo é criado, aonde seu eu superior está. Como é esse plano superior? Como você vê esse plano superior? O que você consegue identificar? Agora você pode se imaginar saindo de dentro dessa bola de luz branca que te trouxe até aqui. Você sai da bola e você começa a andar por esse plano superior. Começa a andar, desbravar esse plano superior. Andando, andando,
Ao longe você vê uma árvore muito bonita, muito grande. Anda em direção a essa árvore. Continua andando em direção a essa linda árvore. Você percebe que nessa árvore tem uma porta. Abre a porta da árvore e entra. Quando você entra, você percebe que lá dentro dessa árvore é muito maior do que parece lá fora. É uma sala muito grande. Você vê uma cadeira, alguém está sentado lá, te esperando. É a sua centelha divina, é o seu eu superior. Agora, vá até a sua centelha divina, até seu eu superior. Converse, pergunte o que você desejar. Abrace se você sentir vontade. Chore se sentir vontade. Fale tudo o que você deseja. É o seu momento entre você e a sua centelha divina. Agora, você pode voltar pelo mesmo caminho, voltando pelo mesmo caminho, você passa pela sala, abre a porta da árvore e segue na mesma direção por onde veio. Você avista a bola de luz, a cápsula de luz que te trouxe até aqui. Entra nela novamente. Senta confortavelmente. E agradece. Enquanto você agradece, essa bola de luz começa a descer, te trazendo de volta. Você vê a terra lá embaixo, se aproxima mais e mais da terra. Percebe que você vê a faixa territorial do seu país. Agora você percebe as nuvens ao seu redor, as casas, os prédios, os carros, as pessoas lá embaixo. Agora você consegue avistar o telhado da sua casa e a bola está descendo, descendo, descendo e você volta novamente de onde começou.